meus amores, bem-vindo aqui a mais um Cozinha da Bi. Gente, hoje vamos fazer um queijo caseiro, aqui direto da fazenda. Então vamos começar tirando o leite da vaca. Ó pessoal, depois que a gente tirou o leite da vaca, aqui eu coloquei ele pra amornar, tá? Qual é a temperatura? Você coloca o dedinho e você tem que ficar uns 10 segundinhos aqui até você perceber que a temperatura tá legal, tá bom? Então, esse é o ponto do leite. Então, aqui o meu tá amornando, daqui a pouco ele já está bom. Antes de eu colocar ele pra amornar, o que que eu fiz? Eu tirei da vaca, passei por um paninho de prato, coei ele e coloquei aqui, tá? Então, aqui eu tenho 4 litros de leite. Tá ok? Ó, o segundo passo, tá? Enquanto o meu leite esquenta, aqui, ó, eu tenho 2 colheres de sopa, tá? De sal. Você vai usar a colher mais ou menos assim, tá, pessoal? Dessa forma. Então, aqui eu tenho as 2 colheres de sal, 2 de água, ó, vendo? Tem 2 de água, também vou misturar aqui. E eu vou usar pra coalhar esse aqui, ó, esse coagulante que a gente encontra nos mercados. Então, se você estiver em algum lugar e tiver alguma dificuldade, você já sabe onde encontrar ele. Então, vamos fazer o quê? Vamos usar 1 colherzinha, tá? Ó. Não precisa ser uma colher muito... Ó, tá vendo? Desse jeito. Então, agora que vamos misturar os 3 ingredientes. Ó, misturei bem aqui. Vou reservar e já volto mostrando pra vocês o próximo passo. Ó, depois que a gente esquentou o leite, vamos precisar de uma vasilha com tampa, tá? Porque ele vai ficar aqui por meia hora, tá? 30 minutos. Então, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou despejar aqui dentro, tá, ó? Ó, despejei. Aquela misturinha que a gente fez, tá vendo? Vamos colocar dentro desse leite. Ó. Dá uma mexidinha. Para que ele se misture por completo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou tampar. E vou deixar ele reservado por meia hora. Tá ok? Aí depois eu volto. Ó, pessoal, tá vendo, ó? Ele já tá... Ó, já coalhou, tá vendo? Agora, o que vamos fazer? Vamos quebrar esse coalho e mexer, tá? Então, mexer bem. Porque depois ele vai ficar aqui ainda mais 1 hora. Vou deixar por mais 1 hora, por quê? Porque o coalho vai descer e o soro vai subir, tá ok? Então, aqui eu vou quebrar ele bem. Olha que bonito que fica. Vendo? Gente, é muito facinho de fazer. Eu achava que fosse uma coisa mais complicada, mas eu até me surpreendi. E pode fazer também com leite de caixinha, tá? Aquele leite de caixinha, aquele leite de saquinho que a gente compra no mercado, também dá certo pra fazer. Só não é muito recomendado a fazer com leite desnatado, tá? Tô aqui na casa da minha cunhada hoje, da Elândia, e Eraildo, seu esposo. Então, aqui eu tô aprendendo a fazer esse queijo maravilhoso. Depois eu mostro pra vocês, depois de 1 hora, eu volto com vocês novamente, tá? Vou terminar de quebrar aqui e já mostro, quebradinho. Ó, pessoal, quebrar é assim, tá? Você dá uma dissolvida o máximo que você puder, tá? Ó, ele fica desse jeito aqui, tá ok? Então, agora eu vou deixar ele aqui por mais... um tempinho e já volto. Ó, pessoal, já passou 1 hora. Ó, tá vendo aqui, ó? O soro já separou do coalho. O coalho está aqui embaixo, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Queria mostrar essa forminha. Tá vendo essa forminha? Essa, normalmente tem em sítio, né? Na nossa casa. Provavelmente a gente não tem. Mas, de repente, pode ser que você ache. Você, de repente, gostar de fazer o seu próprio queijo, né? Então, acho que vale a pena investir, tá? Se você não tiver essa forminha... Vamos adaptar. O que que a gente faz? A gente pega um tupperwarezinho, tupperware mais velho, você esquenta ou uma pontinha de uma faca, ou um garfo, você vem fazendo os furinhos nele pra você ter um apoio, tá? Então, pra você fazer esse processo que eu vou fazer agora. Então, pra essa parte, vamos precisar de uma
peneira, tá? Então, o que que vamos fazer? Ah, e eu aconselho vocês a não descartarem também esse soro, porque dá pra vocês fazerem bolo, dá pra fazer outras coisas com ele, que a vitamina do leite, na verdade, tá tudo aqui, a proteína dele. Então, eu acho que vale a pena vocês estarem guardando aí pra fazer um arroz, até se você gostar, né? Então, acho que vale a pena você guardar, tá? Então, vamos tirar aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, gente, que maravilha, tá? Eu vou fazer uma parte e vou terminar de fazer, depois eu venho mostrando pra vocês ele já pronto. Ó, você coloca aqui na peneira e você tem que ter, ó, um apoio, tá? Ó, você tem que fazer isso aqui, ó. Se quiser, pode fazer com a mão também, não tem problema. O importante é que você retire todo esse líquido, tá vendo? Ó, tá? Dessa forma. Isso que você percebeu, tá vendo que ele tá sequinho, que você retirou o máximo que você puder, você vem pegando ele, colocando aqui, ó, na forminha, tá? E ajeitando, pra ficar bem bonitinho. Então, eu vou terminar de tirar todo o meu coalho dali e já venho com o queijo já aqui pra vocês na forminha. Ó, tá vendo aqui, ó? Gente, olha aqui, 4 litros de leite rendeu isso aqui, então rende um queijinho só, tá? Mas vale a pena porque é natural e você sabe o que tá fazendo. Quando chegar nesse ponto, vocês podem estar fazendo o queijo também, gente, com diferente, um queijo com sabor. Pode estar colocando orégano, você pode estar colocando ervas finas, então você coloca aí o que você quiser, tá? Então, se quiser fazer um queijinho diferente com sabor, você pode estar fazendo. Como o meu, para comer com doce e para tomar café, então eu quero fazer o queijo branquinho mesmo. Então, tá vendo? Depois que você fez isso, você vem aqui, ó, na forminha, organizando, tá? Ó. Tá vendo aqui? Você apoia, ó. Vem espremendo. Com as mãos mesmo, tá? Lava bem as mãos. Ó. Vem fazendo isso aqui. Olha o tanto de soro que ainda sai, tá vendo? Então, ó. Vem ajeitando. De líquido. Ó, tá vendo? Depois de você ter ajeitado ele na forminha, olha que bonitinho que ele fica. Tá vendo? Dessa forma. Você vai deixar ele num prato escorrer por uns 20 minutinhos aí, 20 a 15 minutinhos. Por quê? Pra escorrer bem. Porque o segredo desse queijo, quanto menos soro ele tiver, melhor ele fica. Então, você espreme bastante. Retira bem o líquido, tá? Então, eu vou deixar ele aqui tampadinho, ó, tá vendo? Num pratinho. E depois eu mostro pra vocês. Ele já prontinho, só pra gente degustar. Ó, pessoal, depois de 30 minutos, vamos informar, ok? Ó. Vou informar aqui. Olha que lindo que ficou. Lindo, né? Esse é o queijinho aqui que eu aprendi com a minha cunhada. Tá? Elândia. Esses são os filhos dela, Alice, o Arthur, e esse é o meu filho, Natan, que todo mundo já conhece. Então, eles vão ser aqui as minhas cobaias hoje, vão falar o que acharam desse queijo, tá ok? Ó, vamos aqui cortar. Quem vai querer o primeiro pedaço? Eu. Você quer com o quê? Doce de leite ou goiabada? O quê? Goiabada. Goiabada. Alice quer com goiabada. Então, vou cortar aqui. Vamos ver o que a Alice vai achar do queijo da tia? Olha, pessoal, esse queijo, como que ele ficou por dentro. Tá vendo? Ele ficou sem furinhos. Olha por dentro. Que maravilha. Viu? Eu recomendo que vocês façam. Se vocês fizerem, curte e compartilhe com os amigos de vocês, tá bom? Agora vamos provar. Ó.
E aí, ficou bom? E aí, aprovado? Maravilhoso. Tá vendo? Cunhada disse, assina embaixo? Perfeito. Então depois ela vem ensinar pra vocês, gente, ó, esse doce aqui na próxima vez que eu vier aqui. Doce caseiro de doce de leite mesmo, aqui da roça, tá bom? Ó, pessoal, então, ó, tudo que eu usei aqui vai estar descrito aqui na descrição do canal, tá bom? Não deixa de ir lá. Fazer o que, Alice? O que, que o pessoal tem que fazer? Curtir. Curtir. E aí, Arthur? Tem que se inscrever no canal. Natan? Ativar o sininho. Para que você receba todos os vídeos que a gente posta aqui no canal, tá bom? Então, ó, um grande beijo aqui da gente. Fique com Deus e até o próximo Cozinha da Bi. Compartilha, gente, o vídeo.